Boa noite. Quem devia estar aqui era o Presidente, porque eu sou O Presidente está aqui. Já agora passa a O publicidade. Presidente é que ganha. É o autor deste livro, que é o Roteiro dos Tascos da cidade do Porto. Portanto, ele é que recebe o vencimento e eu é que tenho que falar. É sim. A Manuela disse que isto é o grupo dos amigos dos Tascos, das adegas e tabernas. Tasco é uma palavra mais ou menos maldita no Porto. Que é uma instituição honrada pela simples razão que não deve dinheiro a ninguém e nem vive de subsídios, portanto vive dos 5 euros iniciais e mais nada. Bom, isto é um grupo, na minha opinião, eu também estou nele porque já estou habituado a andar em batalhas perdidas, em causas perdidas. E, portanto, algumas são aparentemente causas perdidas, mas depois ganham-se mais tarde. Eu estou a falar de causas do Porto e, se calhar, do país. Esta é mais complicada. Para terem uma ideia, eu acabei recentemente uma investigação de 4 anos sobre este assunto, que vou publicar como dizia a minha avó, se Deus Nosso Senhor me der vida e saúde, em outubro. E, portanto, neste momento nós sabemos onde estavam os tascos, quantos havia ao longo do tempo, etc. O ano de 24 é o ano mais bem estudado, porque existem provas, existem documentos que são os licenciamentos do Governo Civil. Portanto, nesse ano nós sabemos quantos havia. 1.200. 1.200 no conjunto da cidade. Uma cidade que nessa altura tinha 250.000 habitantes. E onde estavam localizados? Estavam muito localizados, por exemplo, a freguesia, para grande surpresa, a freguesia que tinha mais era Santo Ildefonso. Ora, Santo Ildefonso é aparentemente a baixa, mas Santo Ildefonso tinha muitas concentrações operárias. E, portanto, eles estão localizados nas zonas de forte concentração operária, Campanhã, Bonfim, etc., Lourdelo, de concentração piscatória, no caso da Foz e do Esteiro de Campanhã, portanto, no sítio onde havia povo. Há um investigador, por estranho que pareça, são os americanos e os ingleses que melhor estudaram este fenómeno, os americanos no fenómeno dos bares, os ingleses no fenómeno dos pubs. Há um investigador americano chamado Christopher Lasch que considera o equivalente aos nossos tascos as pátrias da conversa. As pátrias da conversa, que é um conceito bonito, as pátrias da conversa. Foi aquilo que nós estivemos a fazer agora, na adega da Viela. Foi fundamentalmente... Eu até nem liguei muito ao que comi. Era sobretudo a conversa. E aquele barulho, que é um barulho interessante e excitante, que é das pessoas a conversarem. Portanto, o Tasco é um sítio de cultura. É evidente que para a mentalidade académica burguesa isto é muito difícil de aceitar. Como um sítio de cultura. Primeiro, um sítio onde se convive e conversa é um sítio cultural. É um sítio de sociabilidade, de socialização. Segundo, nos Tascos nasceu o associativismo popular. Através de quê? Através das caixas de 20 amigos e através dos mielheiros. Ainda hoje, o mais belo Tasco do Porto tem um mielheiro, onde as pessoas semanalmente depositam as suas economias e no fim do ano, para o Natal, tiram as economias ou a meio do ano para darem um passeio. Os mielheiros. O associativismo tem o seu embrião nos Tascos. Terceiro, muitas coletividades desportivas, grupos desportivos, tinham sede nos Tascos. Os grupos colombófilos, os grupos excursionistas. Ora, tudo isto são fatores culturais. Fatores culturais de quem? Daquilo que o Hugues de Varenne, que é um investigador francês, chamava a cultura dos pobres. Pronto. Isto é um mundo em vias de extinção. Eu já não tenho ilusões nenhumas. Em 1924 havia 1.200 tascos. Nós, neste momento, se quisermos 10 verdadeiramente tabernas populares à antiga, temos que fazer um grande esforço. E significativamente, desde que este grupo foi formado,
O mais belo dos Tascos do Porto, a quem nós estamos a atribuir galardões de lojas de tradição. E até gostaríamos de estabelecer um roteiro das lojas de tradição do Porto, traduzindo para turista os pubs do Porto. O mais belo de todos vai fechar este mês. E o segundo mais belo a quem nós queremos que é a Adega São Martinho, já agora ficam a saber, a Adega São Martinho. O segundo mais belo do Porto, a quem nós queremos atribuir o mesmo galardão de loja de tradição, não quis porque está prestes a fechar também, que é a Adega Floresta. Portanto, realmente isto é o mundo em vias de extinção ou a morte de uma certa cidade. Não é a morte da cidade, é a morte de uma certa cidade, de um certo Porto que está a desaparecer. E porquê? Em parte por um bom motivo. Em parte por um bom motivo. Os pobres, quando podem, e se não fossem os idiotas que nos impuseram uma política de austeridade absolutamente brutal, nós estaríamos mais próximos de lentamente nos transformarmos em cidades de classe média. As cidades de classe média são um progresso relativamente às cidades da pobreza. Aquilo que é, no fundo, a rejeição dos Tascos é, no fundo, a rejeição de um estatuto de pobreza. E nós temos que perceber isso. Portanto, aquilo que o grupo está a fazer é, fundamentalmente, naquilo que existe ainda nos interstícios do desaparecimento das tavernas do Porto, reunirmos-nos mensalmente naquelas que vão resistindo e, sobretudo, convivermos, que é a melhor cultura possível para uma sociedade de incomunicação, uma sociedade cheia de tecnologia, que qualquer dia é uma sociedade de incomunicação. Portanto, aquilo que nós fazemos é sentarmos à mesa, falar uns com os outros e conviver. Muito obrigado. Boa noite a todos. A maior parte das pessoas que está aqui provavelmente conhece a cena poética de já ter assistido a outras sessões diferentes desta. Estarão habituados a ser o Armando Dourado, que é o seu presidente da cena poética, a apresentar as sessões. Por motivos alheios à nossa vontade, ele não pode estar presente. O que acontece é o seguinte: a cena poética é uma associação que foi criada, isto vou só dizer isto rapidamente, para divulgar a poesia e o teatro. E tendo como intuito, apoiar a livraria Poetria, quiçá a única livraria que vende exclusivamente poesia e teatro em Portugal, quiçá, e provavelmente na Península Ibérica, nós não conhecemos outra. Não arrisco a dizer que é na Europa, porque não conheço. A livraria Poetria fica exatamente no Centro Lumière e fica pela entrada do lado do Auditório Nacional Carlos Alberto. Convido-vos a vocês todos a lá passarem, porque ficarão surpreendidos provavelmente. A nossa sessão hoje chama-se In Vino Veritas, que em português quererá dizer no vinho está a verdade, e foi elaborada para comemorar exatamente o grupo dos amigos das adegas e dos Tascos do Porto. Nessa sessão vão ser ditos poemas e textos pelo nosso amigo Antero Afonso, pela Luz Norton e pela Margareta Gomes, que não é Margarida, como vocês ouviram há bocado dizer, chama-se Margareta Gomes. Tem um pseudónimo de Margarida Borges, que é mais interessante ser assim, porque é mesmo verdade. Agradecemos também o convite que o Mira nos fez. A Manuela fez questão de dizer que tinha sido eu a propor, mas no fundo isto é misto. Ele propôs e ela pediu e ela, pronto, fizemos assim um misto de vontades. E aqui estamos, só com o grupo. Temos mais aqui o grupo de cantadeiras do NEFUP, e já me perguntaram o que era o NEFUP, várias pessoas, eu vou explicar. O NEFUP é o Núcleo de Etnografia e Folclore da Universidade de Porto. As cantadeiras do NEFUP são estas meninas que estão aqui e que são excelentes. Vocês de certeza que vão gostar, pelo menos eu gosto. A partir daqui passo a palavra aos meus amigos que vão dizer os poemas, e às cantadeiras do NEFUP que vão ser as primeiras a intervir.
Está a verdade. O primeiro bebe-se inteiro. E o segundo é até ao fundo. E o terceiro é como ao primeiro. E o quarto, talvez como ao segundo. O quinto, bebe-se todo. O sexto, que eu saiba, é do mesmo modo. O sétimo bebe-se cheio. E o oitavo bebe-se 2 vezes meio. E para com isto acabar, talvez vir o nono para atestar. Chora, videirinha, videirinha, chora pelos teus amores que se vão embora. Chora, videira, oh videirinha. Chora, videira, oh prenda minha. Chora, videirinha, deixa-la chorar pelos teus amores que a vão deixar. Chora, videira, oh videirinha. Chora, videira, oh prenda minha. Chora, videirinha, de penas que tem, e os choros estou longe do meu bem. Chora, videira, oh videirinha. Chora, videira, oh prenda minha. Chora, videira, oh videirinha. Chora, videira, oh prenda minha. Será que se ouve? Havia pedir um favor. Se não ouvirem ao fundo, digam que começamos a pôr isto amplificado. Obrigado. Álcool. Guilhotinas, pelouros e castelos resvalam longamente em procissão. Volteiam crepúsculos amarelos, mordidos, doentios roxidão. Batem asas da auréola aos meus ouvidos, grifam-me sons de cor e de perfumes. Ferem-me os olhos turbilhões de gumes. Desce-me a alma, sangram os sentidos. Respiro-me no ar que ao longe vem. Da luz que me ilumina, participo. Quero reunir-me e todo me dissipo. Luto, estrebucho, em vão, silvo para além. Corro em volta de mim sem me encontrar. Tudo oscila e se abate como espuma. Um disco de ouro surge a voltear. Fecho os meus olhos com o pavor da bruma. Que droga foi esta que me inoculei? Ópio de inferno em vez de paraíso. Que sortilégio impróprio lancei. Como é que em dor genial eu me ateriço? Nem ópio, nem morfina. O que me ardeu foi álcool mais raro e penetrante. É só de mim que eu ando delirante. Manhã tão forte que me anoiteceu. Mário de Sá Carneiro. Uma cerveja. Um bom poema é como uma cerveja gelada quando você está mais afim. Um bom poema é um sanduíche de presunto quando você está faminto. Um bom poema é uma arma quando os bandidos te cercam. Um bom poema é algo que te permite andar pelas ruas da morte. Um bom poema pode fazer a morte derreter feito manteiga. Um bom poema
pode enquadrar a agonia, pendurá-la na parede. Um bom poema pode fazer seu pé tocar a China. Um bom poema pode fazer você cumprimentar Mozart. Um bom poema permite você competir com o diabo e ganhar. Um bom poema pode quase tudo. Isso sem dizer que um bom poema sabe quando parar. Charles Bukowski. Só uma pergunta. Aí ao fundo ouvem? Sim? Ótimo. Boa noite. Utilizando um provérbio ou um dito de senso comum que utilizam muito nas tascas, bom vinho, bom sangue, eu tentei situar neste poema qual seria a relação de um vampiro com o seu néctar. E escolhi de João habitualmente Drácula apaixonado. É um micropoema e exige algum conhecimento de anatomia. Quero o teu colar, o teu pescoço, o teu arfar e quero-te, claro, a veia jugular. Bendito sejas, meu verdadeiro conforto e meu verdadeiro amigo. Quando a sombra, quando a noite dos altos céus vem descendo, a minha dor estremecendo acorda. A minha dor é um leão que lentamente mordendo me devora o coração. Canto e choro amargamente, mas a dor indiferente continua. Então, febril, quase louco, com o lativinho louvado, e a minha dor adormece e o leão é sossegado. Quanto mais bebo, mais dorme, vinho adorado, o teu poder é enorme. E eu vos digo, almas em chaga, ó almas tristes sangrando, andarei sempre em constante bebedeira. Grande vida, ter o vinho por amante e a morte por companheira. Agora uma homenagem aos versejadores, mais do que poesia, pessoas que se dedicaram a fazer versos sobre o vinho. Vou misturar com uma pequena quadra em francês, para os menos atentos dizer apenas duas questões. Boulot é o trabalho, a ocupação, e Bordeaux é uma marca de vinho. E depois António Mafra, para ligar com as famosas sopas de vinho. Beber é um prazer. É beber até fartar. No inverno, para aquecer. No verão, para refrescar. Mon Dieu! Minha mãe é pobrezinha. Mon Dieu! Não tem nada para me dar. Donnez-moi la santé pour longtemps. Dá-me vinho, de l'amour de temps en temps. Coitadinha, du boulot pas trop souvent. Mas depois, também quero provar du Bordeaux tout le temps. Sopas de vinho não embebelam. Se não há vento nem chuva, se as botas não escorregam, que diabo é que me empurra? Tens juizinho nos passos que dás? Sopas de vinho dão-te mais gás. Boa noite, candeeiro. Não me deixes às escuras. És o fiel companheiro nas noites em que me seguras. Tem cuidadinho. Sopas de vinho dão-te mais gás. Se o passeio estava liso, se a rua não anda em obras, que tenho eu no juízo que nos pés só sinto covas. Sopas de vinho.
relato de um bêbado. Perdi-me vendo a pipa o torno aberto. Minha alma está metida em vinho tinto. Tão bêbado estou que já não sinto ser bêbado coberto ou encoberto. Tenho a cama longe, o sono perto. No chão estou e erguer-me não consinto. A barriga de inchada aperta o cinto. Falando estou dormindo qual desperto. Venha mais vinho e dê-me vezes cento que alegra o coração, sustenta a vida e pouco vai que engrossa o entendimento. Vingar-me quero, que garante é a bebida. Tudo o que não é beber é lixo e vento, que para tão grande gosto a vida é muito curta. António Barbosa Bacelar. E para terminar esta primeira parte em coisas muito ligadas já ao versejar popular, livros e vinho de Cardoso Mata e filosofia pendurada nas paredes ou encostada nas paredes das tascas, que é uma forma de relacionar e de fazer refletir um cliente de tasca. Da vida sábia e sem perda, melhor exemplo não topo que um livro na mão esquerda e na direita um copo. Com dedicação constante, tua mão colige e agrega bons livros na tua estante, bons vinhos na tua adega. Lembre-se, 4 copos é 1 litro. 1 litro, uma rodada. 2 rodadas, uma discussão. Uma discussão, briga. Briga, pancadaria. Pancadaria, polícia. Um juiz, um escrivão e um oficial de justiça passam-lhe uma multa ou dias de prisão, mais as despesas do processo. As despesas levam à ruína. A ruína conduz à morte ou ao suicídio. A morte deixa viúvas alegres e lindas mulheres insatisfeitas. Fora disso, venha aqui, beba pausadamente, pague honradamente e saia amigavelmente. Volte para a sua casa tranquilamente e beije com carinho a sua mulher, pensando na dos outros. Estou vivo e escrevo só. Eu escrevo versos ao meio-dia e a morte ao sol é uma cabeleira que passa em fios frescos sobre a minha cara de vivo. Estou vivo e escrevo sol. Se as minhas lágrimas e os meus dentes cantam no vazio fresco, é porque aboli todas as mentiras e não sou mais que este momento puro, a coincidência perfeita no ato de escrever e sol. A vertigem única da verdade em riste, a nulidade de todas as próximas paragens. Navego para o cimo, tombo na claridade simples, e os objetos atiram suas faces, e na minha língua o sol trepida. Melhor que beber vinho é mais claro ser no olhar o próprio olhar. A maravilha é este espaço aberto, a rua, um grito, a grande toalha do silêncio verde. António Ramos Rosa. Contra o mau vinho. Perseguem-nos a sede e a fome, dupla fera,
com seu agudo bico solda-nos e fere. Jamais se nos depara a fartura da mesa, só nos aflige sempre a hórrida pobreza. 2 vezes fervido, o vinho do Mosela não consegue alegrar o fundo da gamela. E sérios, doce e flava, ouvido aos nossos lábios. Esta frouxa cerveja é flagelo de sábios. Intervém tu, bom Cristo, e vê por nossa vida se alguém pode tragar semelhante bebida. Ela as artes ofusca e rouba a alegria, traz consigo a tristeza e só nos ludibria. Ó deuses, desterrai esta filha de feras que nada tem a ver com os frutos de Ceres. Carmina Bramantes. Não se me dá que vindimem filhas que eu já vindimei. Não se me dá que outros logrem ai amores que eu rejeitei. Não se me dá que outros logrem ai amores que eu rejeitei. Fui uma lua vindima, pagaram-me 30 reis. Dei um vintém ao barqueiro, ai fui para casa com 10 reis. Dei um vintém ao barqueiro, ai fui para casa com 10 reis. Pela folha da videira conheço eu a latada. Faço-me desatendida, ai a mim não me escapa nada. Faço-me desatendida, ai a mim não me escapa nada. Estou debaixo da latada, nem à sombra nem ao sol. Estou ao pé do meu amor, ai não há regalo maior. Estou ao pé do meu amor, ai não há regalo maior. Soneto do Vinho, de Jorge Luís Borges. Em que reino, em que século, sob que silenciosa conjunção de astros, em que secreto dia que o mármore não pôde salvar, surgiu a valorosa e singular ideia de inventar alegria. Com outonos de ouro a inventaram. O vinho flui vermelho ao longo das gerações, como o rio do tempo, e no ar do caminho nos esbanja sua música, seu fogo e seus leões. Nas noites de júbila ou na jornada adversa, exalta a alegria ou mitiga o espanto. E o ditirambo novo que este dia há canto, outrora o cantaram o árabe e o persa. Vinho, ensina-me a arte de ver a minha própria história, como se esta já fora cinza na memória. Jorge Luís Borges. Num registro muito diferente, em Miguel Torga, o vinho como sinónimo de pão. Chamo a vossa atenção para 2 pormenores. A utilização da palavra mesquinho, que na sua origem quer dizer pequeno, pequenino, e a vossa atenção para o pudor de mãe no nascimento do filho. Chama-se Romance e é de Miguel Torga. Ora, pois, foi tal e qual como eu vos digo. Minha mãe, certo dia, pôs a questão assim, ou ela ou eu. E ficou resolvido que no dia 12 minha mãe parisse. E pariu. Pariu e ninguém se opôs.
Ninguém como se fosse um feito glorioso parir alguém assim tão nu, tão desgraçado. Por mim, ainda disse que não. Mas o seu anjo da guarda era forte e tenebroso. E aquele frágil cordão deixou de ser o meu pão, o meu vinho e a paz eterna do meu coração mesquinho. Deixou de ser o silêncio delicado e agradecido de meus instintos menores. Deixou de ser o norte daquele lago onde boiava o meu corpo sem alegria e sem dores. Deixou de ser aquela verdadeira e sagrada ignorância do meu nome que Satanás me disse quando disse: respira e come. Respira e come, animal. A voz de Satanás já nesse tempo era humana e natural. Deixou de ser um mundo e foi um outro. Foi a esperança perdida e a minha voz acordada. Foi a fome, a peste, a guerra. Foi a terra sem mais nada. Depois, sem dó nem piedade, a vida começou. Minha mãe, a tremer, analisou-me o sexo. E ao ver que eu era homem, corou. Cantares. Vinho, sentimento, guitarra e poesia fazem os cantares da pátria minha. Cantares. Quem diz cantares diz Andaluzia. À sombra fresca desta velha parra, um rapaz moreno dedilha a guitarra. Cantares. Algo de carícia, algo que desgarra. A prima que canta, o bordão que chora. E o tempo calado escorre de hora em hora. Cantares. Vestígios fatais desta raça moura. Não importa a vida, que já está perdida. E depois de tudo, o que é isso? A vida. Cantares. Ao cantar a mágoa se olvida. Mãe, mágoa, sorte, mágoa, mãe e morte. Olhos negros, negros e tão negra a sorte. Cantares. Que a alma da alma neles se conforte. Cantares. Oh, os cantares da pátria minha. E quem diz cantares, diz Andaluzia. Cantares. Já não tem mais notas a guitarra minha. Manuel Machado. Agora, numa estreia mundial, que me deixa um pouco nervoso, Flor Bela Espanca, que nos coloca na fronteira entre o desejo do objeto e o objeto desejado, entre o sonho e a ilusão, e que chama ao vinho fulvo para lhe salientar a cor avermelhada, em contraposição aos seus olhos garços, que são azul esverdeado ou verde azulado. Serve o vinho em taça cinzelada para dar dignidade ao suporte em que o vinho é servido. Chama-se realidade e é de Flor Bela Espanca. Em ti o meu olhar fez-se alvorada, e a minha voz fez-se gorjeio de ninho, e a minha rubra boca apaixonada teve a frescura pálida do linho. Embriagou-me o teu beijo, como um vinho fulvo de Espanha em taça cinzelada, e a minha cabeleira desatada pôs a teus pés a sombra de um caminho. Minhas pálpebras são cor de verbena, eu tenho olhos garços, sou morena, e para te encontrar foi que eu nasci. Tens sido vida fora o meu desejo, e agora que te falo, que te vejo, não sei se te encontrei, se te perdi. Canto Baquito. Quando estamos na taberna, nem do mundo nós cuidamos. Só o jogo nos interessa, só nele nos empenhamos. E o copo é de quem o peça, se com dinheiro pagamos.
assim faças o pedido, de certeza que és ouvido. Há quem jogue, há quem beba, quem docência tenha pouca. E quem do jogo regressa às vezes sem trazer roupa. Outros ganham novas vestes, outros somente uma trouxa. Ninguém teme aqui a morte, mas a Baco pedem sorte. Beba-se o copo primeiro àquele que paga o vinho. E mais 2 aos prisioneiros, 3 depois aos que estão vivos. 4 às freiras levianas, a seus cavaleiros, 5. 6 aos cristãos todos juntos e 7 aos fiéis defuntos. 8 aos frades indecentes, mais 9 aos monges vagantes. 10 aos vários pretendentes, 11 pelos navegantes, 12, enfim, aos penitentes e 13 pelos restantes. Pelo Papa, pelo Rei, sem medida beberei. É o anónimo Goliardo. Para curar sua paixão, beba pinga com limão. Para curar sua amargura, beba pinga sem mistura. Contra dor de cotovelo, beba cachaça com gelo. Contra a falta de carinho, cachaça, cerveja e vinho. Se brigar com a namorada, Beba pinga misturada. se brigar com a mulher, Beba pinga na colher. que anda a amor e não recebe, Mistura todas e bebe. e se alguém te faz sofrer? Beba para esquecer. Para curar seu sofrimento, beba pinga com fermento. Para esquecer um falso amor, beba pinga com licor. Para acalmar seu coração, beba até cair no chão. E se a vida não tem graça, Enche a cara de cachaça. Para você ganhar no bicho, beba uma no capricho. Para ganhar na lotaria, beba pinga na bacia. Para viver sempre feliz, beba pinga com raiz. E se você não tem sorte, Beba pinga até à morte. Adeus, casa de
Sempre nossas mãos foram precisas na maturação das fontes outonais, quando, na fermentação das rotas, o sangue, a seiva e a harmonia inventam uma outra alegria, solta em tranquilos rituais. São macias águas da terra, mãe de todas as gotas divinais, que temperam as dores da nossa caminhada com bagos orgásticos, tocando o céu de bocas ancestrais. Sabem-me a ti os sucos e aromas partilhados num copo, na região demarcada pelos corpos com cheiro a mosto, e no lagar embriagado de todas as castas prova-te. És meu gosto, respiras o meu clima, dou-te um ar da minha graça, até ao lavar da nossa sede é vindima. Ana Margarida Borges ou Margarete Borges. Cerveja, de Charles Bukowski. Não sei quantas garrafas de cerveja consumi enquanto esperava que as coisas melhorassem. Não sei quanto vinho, quanto uísque e cerveja, e sobretudo cerveja, consumi, após pedaços de mulheres, à espera que o telefone tocasse, à espera do som dos passos, e que o telefone tocasse, à espera do som dos passos. E o telefone nunca toca, a não ser quando é demasiado tarde. E os passos nunca chegam, a não ser quando é demasiado tarde. Quando o meu estômago está a subir, a sair pela minha boca, eles chegam frescos como flores primaveris. Mas que merda fizeste comigo? Demorarão 3 dias até que me possas dar uma queca novamente? A fêmea é durável. Vive 7 anos e meio mais que o macho e bebe muito pouca cerveja porque sabe que faz mal à figura. Enquanto nós estamos a enlouquecer, elas saíram e andam lá fora a dançar e a rir com cowboys entesados. Pois bem, há cerveja, sacos e sacos de garrafas vazias. E quando apanhas um do chão, a garrafa cai através do fundo molhado do saco de papel, rolando, fazendo barulho, entornando cinza molhada, cerveja fresca. Ou o saco cai às 4 da manhã, produzindo o único som da tua vida. Cerveja, rios e mares de cerveja, a rádio a passar canções de amor, enquanto o telefone permanece silencioso e as paredes permanecem direitas, de cima para baixo, de cima a baixo. E a cerveja é tudo o que resta. Nesta terceira parte são poemas aparentados com o vinho. Fui buscar coisas que de alguma maneira, direta ou indiretamente, se relacionassem. E pensei nas uvas. E as uvas trouxeram-me à memória uma coisa que em 73 ouvi em França, que eram uvas penduradas nas palavras que alguém pretendia servis e pretendia escravo. E lembrei-me então hoje de dizer isso, sendo que nunca disse, também é a primeira vez que vou dizer esta história de Luís Cília em público. Portugal resiste. Tiraste-me o direito à vida, mas eu vivo. Mandaste-me prender, mas eu sou livre. Que não pode morrer, não pode ser cativo quem pela pátria morre e só por ela vive. Vi os campos florir, mas não ouvi raparigas cantando em nossas eiras. Nossos frutos eu vi levar e vi na minha pátria as garras estrangeiras. Vi os velhos e os meninos assentados. Nos degraus da tristeza vi meu povo cismando. Vi os campos desertos. Vi partir soldados. Sobre o meu povo negros corvos vi pairando. E tu, que do país fizeste a triste cela, tu que te fechas em teu próprio cativeiro, tu saberás que a pátria não se vende,
E em cada olhar, em cada mar se acende este vento, este fogo de lutar por ela. Tu saberás que o vento não se prende. E não terás nas tuas mãos de carcereiro o sol que mora nas canções que nós cantamos, nem estas uvas penduradas nas palavras, tu que servisas pretendeste ou escravas. Em silêncios de morte e de convento, tu ouvirás, na língua que traíste, palavras como um fogo, como um vento, estas palavras com que Portugal resiste. Devemos andar sempre bêbados. Tudo se resume nisto. É a única solução. Para não sentires o tremendo fardo do tempo que te despedaça aos ombros e te verga para a terra, deves embriagar-te sem cessar. Mas com quê? Com vinho? Com poesia? Ou com a virtude? A teu gosto. Mas embriaga-te. E se alguma vez, nos degraus de um palácio, sobre as verdes ervas de uma vala, na solidão morna do teu quarto, tu acordares com a embriaguez já atenuada ou desaparecida, pergunta ao vento, à onda, à estrela, à ave, ao relógio, a tudo o que passou, a tudo o que gemeu, a tudo o que gira, a tudo o que canta, a tudo o que fala. Pergunta-lhe que horas são. São horas de te embriagares. Para não seres como os escravos martirizados do tempo. Embriaga-te. Embriaga-te sem cessar. Com o vinho, com a poesia ou com a virtude. A teu gosto. Charles Baudelaire. E agora um surrealista que nos ensina, através de ginseng tónica, a utilizar a bebedeira como um refúgio para o esquecimento e para a falta de consideração. Uma garrafa de gin estava a preocupar o pescador. A garopa e o rodovalho não tinham aparecido para o jantar. Que fazer? Telefonou ao Ministro das Pescas e do Trabalho. Mas o Ministro estava a trabalhar na cama com a mulher. Foi então que a garrafa de gin sugeriu discretamente: por que não telefonar ao Presidente? Telefonar. O Presidente da Nação estava em ação, na cama, com a mulher. Nessa altura, até que enfim, encontraram a solução. O pescador foi para a cama com a garrafa de gin. E agora vou-vos ler um poema anónimo do século IX, que se chama O Abade de Angers. Nesta cidade há um abade que tem o nome do homem primo. Dele se diz que bebe vinho mais do que os outros desta cidade. Eia, ergamos as graças ao próprio Baco. Ele quer vinho a toda a hora. Não passa um dia, nem uma noite que emborrachado não anda aos tombos, qual uma árvore que o vento sopra. Eia, ergamos as nossas graças ao próprio Baco. Não corrompida tem sempre a carne, toda de vinho bem temperada, e traz a pele já tão curtida que permanece da cor do vinho. Eia, ergamos as nossas graças ao próprio Baco. E para finalizar, tenho um poema de Alexandre O'Neill, Que Vergonha, Rapazes,
Alexandre O'Neill escreveu para ser lido em Portugal inteiro, mas ele escreveu como poeta. Eu vou correr o risco e vou dizer lá a Porto. Uma vez que estamos a celebrar as tascas, pode ser interessante. Diz assim: que vergonha, rapazes! Nós para aqui, caídos na cerveja e no uísque, a desenrolar a conversa no diz que ia desnalgar a fêmea. Isto que miséria, meus filhos. Tão sem jeito esta videirunha à portuguesa que às vezes me soergo do meu leito e vejo entrar a quarta invasão francesa. Desejo recalcado, com certeza, mas logo deixa à rua encontro o Roque. O Roque abre-lhe a porta, nunca toque. E desabafo, Roque, com franqueza, você nunca quis ver outros países? Bem queria, Sr. O'Neill. E as varizes. Fragmento de Anacreonte. Deita-me água, rapaz, deita-me de vinho, e tece-me grinaldas de 1000 flores. Meu coração arrisco, depois disto, para lutar então com o próprio amor. Cântico tinto. Não bebas vinho, dizem-me alguns com os olhos abstémios, retirando os copos e seguros de que seria bom que eu os ouvisse quando me dizem: não bebas vinho. Eu olho-os com os olhos bêbados. Há nos meus olhos ironia e mágoa, e enxugo mais um copo e nunca bebo água. A minha glória é esta: sem a botija cheia não acompanhar ninguém, que eu bebo vinho com o mesmo à vontade com que um menino chupa o leitinho à sua mãe. Não vou por aí. Só vou para onde haja tascas no caminho. Se quando a conta vem, meu bolso é que responde, porque me repetis: não bebas vinho. Prefiro esbarrar nos guardas sonolentos, sentir que sou levada pelos ventos, redemoinhar em volta de postes macilentos, a não beber vinho. Se vim ao mundo, foi só para esvaziar canecas cheias e para lavar os pés que tenho água reservada. O mais que faço não vale nada. Como? Pois sereis vós que me fareis discursos, rogos e promessas, querendo entre mim e os copos pôr obstáculos? Corre nas vossas veias sangue velho e capilé. E vós amais o que não tem sabor. Eu amo o Aveleda, o Jerez, o Cartacho, o Aneto, o Cartacho, o Alentejo, o Douro. Só no verde e no tinto ponho fé. Só ao branco e ao maduro tenho amor. Ide, tendes laranjadas, tendes sumos, tendes cocas, tendes vidago, pedras salgadas e outras águas boas gabadas pelos sábios. Eu tenho a minha alegre bebedeira, levanta como um facho ou como uma bandeira, e sinto espuma, e vinho, e cântico nos lábios. O copo e a garrafa que me guiam, mais ninguém. Todos tiveram pai, todos tiveram mãe, mas eu, a quem beber jamais estafa, nasci do amor que há entre o copo e a garrafa. Que ninguém me dê água de luz em garrafões. Ninguém me ofereça pingos ou galões. Ninguém me diga: não bebas vinho. A minha vida é uma rolha que saltou. É uma garrafa que se esvaziou. É um copinho a mais que me animou. Não sei por onde vou. Não sei para onde vou. O que não vou é sem vinho. Cântico tinto, J.
JM de Matos Vila, Santa Maria da Feira, 1998. Subir aquele oiteiro, deitei fitas a voar, bebinho na caneca, dar, bebinho na caneca, até rachar, bebinho na caneca, dar, bebinho na caneca, até rachar. Quem tiver a mulher gorda que a mande trabalhar, vinho na caneca, dar, vinho na caneca, até rachar, vinho na caneca, dar, vinho na caneca, até rachar. Quem tiver a mulher magra que a mande descansar, vinho na caneca, dar, vinho na caneca, até rachar, vinho na caneca, dar, vinho na caneca, até rachar. Mais uma vez, boa noite. Espero que tenham gostado. E agora só queria fazer duas notas. É o seguinte. Lá ao fundo daquela mesa, que está à saída, há impressos para receber as newsletters do Mira, das galerias Mira, e há também da cena poética. Quem quiser é só preencher com o seu e-mail e deixar ali ficar, que depois a recolhemos. Também há, para quem quiser, as fichas de inscrição para serem associados à cena poética. Queria fazer um agradecimento especial aos nossos amigos, Antero Afonso, Luz Norton, à Margareta Gomes, cujo pseudónimo já sabem é Margarida Borges, ao fabuloso coro das mulheres do Lefupo e ao Luís Monteiro, que, apesar de não beber muito, consegue fazer com que a gente julgue que ele bebe. Agora, já vi que há muita gente que percebe de vinho, ou que gosta de perceber de vinho. Temos lá fora para vos mostrar e para vocês discutirem as fabulosas uvas que estão a crescer na latada de Mira. Também temos uma outra coisa que a Manuela já falou, que é a cascata do Mira, que convém que apreciem, porque também tem a ver com os tascos. Que não são as tascas, mas os tascos, aqui no Porto. E temos lá fora os shots de vinho do Porto. Muito bem. Com os biscoitos fabulosamente conhecidos, de biscoitos literários. Espero que comam para se sentirem inspirados no futuro.